guns for love, but he's caught in the crossfire. And he keeps waking up, but it's not to the sound of birds. The tyranny, the violent streets, deprived of all that we're blessed with, and we can't get enough, no. Heaven if you sent us down, so we could build a playground for the sinners. Estilo by Hugo Rodrigues na inauguração da Chili Beans, a maior ótica da América Latina, hoje presente em Alta Floresta. Eu tenho certeza que vocês vão ficar apaixonados por essa loja, porque aqui você encontra peças que vão compor o seu look e deixar vocês ainda mais radiantes. Então venha pra Chili Beans Alta Floresta. I trained my luck to know while he's caught in the crossfire, and I'm here waking up to the sun and the sound of birds. Society's anxiety deprives of all that we're blessed with. We just can't get enough. As pessoas os consultores que atendem aqui da Chili Beans também são super arrojados, né? Tem que ser, né? Eu acho que a marca proporciona isso, a pegada da marca Chili Beans é a ousadia, é a pimenta, né? É essa pegada assim mais louca, né? E pimenta e ousadia é com a minha amiga Larissa Borges. Ela já é também figurinha carimbada do estilo, né? É uma amiga de coração que hoje está aqui junto com a Simone e com essa equipe incrível para atender vocês com muito carinho. E faço o convite, então reforce o convite para as pessoas virem conhecer os produtos Chili Beans. Você que tá aí, fim de ano, Natal, quer presentear ou quer ser presenteado, vem pra Chili Beans, as melhores opções, os melhores modelos, os mais estilosos, os mais ousados, você vai encontrar aqui. In my mind, in my head, this is where we all came from. The dreams we have, the love we share, this is what we're waiting for. And in my mind, in my head, this is where we all came from. The dreams we have, the love we share, this is what we're waiting for. And in my mind, in my head, this is where we all came from. The dreams we have, the love we share, this is where we all come. Meu amigo jornalista Oliveira Dias, hoje aqui marcando presença na inauguração da Chili Beans. Pois é, e a gente fica impressionado, orgulhoso, honrado enquanto alta florestense, né? Porque você vê a maior rede especializada de óculos da América Latina. Isso significa muito pra nós, um baita de um presente, viu? Adorei, Com certeza. adorei. E ela vem numa pegada arrojada, né? Pra quem tem estilo, pra quem tem ousadia, pra quem é despojado, né? Show de bola. Sim, eu acho que complementa qualquer pessoa que queira um óculos bacana, que vai compor aí o seu look, seu dia a dia e proteger também os seus olhos. E eu estou imensamente feliz em reencontrá-lo e ainda mais aqui na inauguração da Chili Beans. Pois é, que bom, a gente vai continuar nessas ocasiões aí especiais, né? Com Se certeza. encontrando. Sucesso, tenha acompanhado o seu trabalho, que Deus abençoe. Make the bum bum beat, I'll give you melody. Make the bum bum beat, I'll give you melody. Make the song so sweet, you can come on with me, oh. E para encerrar a nossa cobertura aqui da Chili Beans, vamos encerrar com um casal que trouxe esse presente para Alta Floresta, Simone e Anderson. Quero que vocês me falem aí qual a sensação de abrir esta loja, e eu sei que está bombando. Hugo, é uma das maiores lojas, né, da América Latina, com designers super diferenciados,
super na moda. Cara, e quem prova pimenta sempre se apaixona, não tem jeito. É aquele gostinho de pimenta, é aquela porção mágica de apimentar a vida, né? Exatamente. Apimentar fica linda e maravilhosa, bonita, bonito, né? Com certeza. Porque nós temos para todos os gostos, temos infantil. Hugo, e tem uma novidade super bacana que eu acho que a maioria das pessoas não sabe. Mas a Tilly, ela mexe com ótica também, Olha, né? que legal. Nós vamos estar fazendo lente. Olha aqui o meu óculos. Olha aqui, tá vendo, né, gente? Um mais lindo que o outro, né? Exatamente. Um mais lindo que o outro. Tem multi, que é aquele que você tira e já um grau e... Eu já mostrei pra eles aí porque é sensacional. Eu adorei esse óculos. E ainda mais você transformar ele num óculos de grau e depois de um de sol, né, Anderson? Sim. O Anderson tá com um lindo também, né? É verdade. Lembrando também, pessoal, que nós vamos ter aí semanalmente, são 10 óculos, lança toda semana, 3 relógios. Então toda semana nós vamos ter coleções novas. E o pessoal pode estar renovando aí os seus óculos e as opções, né? Com certeza. E nós, do Estilo, desejamos vocês sucesso, a sua equipe, sucesso de vendas. A Tilly Beans é isso, um enorme sucesso. E a gente está imensamente feliz em fazer parte deste momento com vocês. Muito obrigada, Hugo. E você é sempre muito bem-vindo. E nós convidamos todos para vir aqui conhecer a nossa Tilly. We can't live on without